Boa tarde a todos. Eu sou médica neurologista no Hospital Trás-os-Montes e Alto Douro. Desempenho funções no Hospital de Vila Real e sou uma das neurologistas dedicada à área de esclerose múltipla. Em relação a esta questão da pandemia à Covid, obviamente que nós fomos todos apanhados de surpresa e esta situação veio obviar uma necessidade rápida de alterações, de adaptações, sem precedentes na estrutura organizacional das instituições de saúde, a todos os níveis. Esta situação constitui um verdadeiro desafio para todos os médicos, incluindo os neurologistas e, em particular, os neurologistas que se dedicam à esclerose múltipla. Aqui, em relação aos doentes com esclerose múltipla, obviamente que o nosso receio, aquela primeira fase de medo que o professor João Cerqueira falava, foi de a população dos doentes com esclerose múltipla ser uma população potencialmente vulnerável pelas comorbilidades, pelas incapacidades que possam ter vindo a acumular ao longo do tempo e, acima de tudo, uma grande preocupação pelo tratamento imunomodulador e imunossupressor para tratar a doença em si. Portanto, eu vou aqui partilhar um bocadinho daquilo que tem sido a experiência no Hospital de Vila Real e da maneira como nos temos organizado nesta fase de pandemia, dividindo por grandes tópicos para facilitar esta abordagem. Obviamente que nós, médicos, o exercício mental que fazemos sempre é ponderar risco-benefício quando pensamos em tratar um doente. Primeiro, não fazer mal. E este cálculo está sempre na nossa cabeça, é essa a nossa preocupação. Obviamente que na fase de pandemia, onde muito é desconhecido, nós temos de refletir uma, duas vezes e tentar fazer de tudo por aquilo que seja o melhor do nosso doente. Portanto, em gestão de situações agudas, a gestão de um doente com um surto de esclerose múltipla, obviamente que nós aqui valorizamos sempre o contacto com o doente. Nós queremos que ele evite riscos, evite contactos desnecessários com as instituições de saúde, mas não podemos deixar os doentes desamparados. Obviamente que a todos os doentes que tinham consultas programadas, nós mantivemos a consulta programada não presencial e obviamente que identificando algum fator de risco, alguma coisa que nos fizesse suspeitar de uma coisa mais grave ou uma necessidade de reavaliação, os doentes foram reavaliados quando foi identificada essa situação. Em doentes mais estáveis, obviamente que não se fez o contacto presencial. Nos doentes em que foram identificados ou que havia uma suspeita de um surto de esclerose múltipla, a nossa primeira questão, pela descrição que o doente nos faz, por via telefónica ou via e-mail, é se estamos de facto perante um surto ou perante uma situação que mimetiza um surto. E isso pode acontecer no contexto de uma intercorrência infecciosa, metabólica ou de outra situação. Em alguns casos, essa situação, essa análise pode ser feita por telefone, em outros casos é impertrível que o doente seja avaliado presencialmente, porque pode haver necessidade de fazer o exame neurológico, o estudo analítico, para haver outras situações e nos doentes que se justificou vieram ao hospital, sempre privilegiando um contacto onde os doentes pudessem estar mais resguardados em âmbito ou de consulta ou de hospital de dia. Nos doentes que necessitaram de corticoterapia, esta também é uma análise que tem de ser feita caso a caso, de acordo com a manifestação do surto, obviamente, de acordo com o perfil do doente. Saíram algumas guidelines que advogaram a corticoterapia oral ou nos surtos mais frustos, podia não ser necessário ou não se justificar o tratamento com corticoides. Claro que nesta fase de pandemia temos de sempre ponderar também tudo aquilo que são os efeitos secundários dos corticoides, sabendo que por um lado pode ajudar, por outro lado pode prejudicar. Imagino que nós estamos a colocar um tratamento com corticoide num doente que está infectado e que está assintomático. Tudo isso também é um cálculo que pede e que nós temos de ponderar quando estamos a abordar este tipo de doentes. Depois, como o professor João Cerqueira já abordou, a questão da monitorização da doença, quer seja ela por
estudos imagiológicos, a ressonância, ou por estudos analíticos. Felizmente, no nosso centro, não temos um grande atraso na realização das ressonâncias magnéticas. Os doentes foram contactados um a um. Nos doentes que era mesmo necessário fazer ressonância, os doentes com suspeita de surdos, os doentes que era preciso fazer switching, optámos por continuar a fazer os exames. Nos doentes mais estáveis, optámos por atrasar um pouco e agora, neste mês de maio, no final do mês de maio, os doentes já estão a ser chamados para fazer os controlos. Naquilo que foram os controlos analíticos dos nossos doentes, obviamente que aqui temos sempre priorizar os doentes que são de risco e que necessitam mesmo de fazer controlo analítico de segurança nos doentes com risco de linfopenia, com tratamentos imunossupressores, e nesse aí fizemos, em alguns casos atrasámos um bocadinho os prazos da realização dos estudos analíticos, mas não muito, e como o professor João Cerqueira também dizia, nem todos eles foram feitos em âmbito hospitalar. Muitos deles foram feitos em laboratórios, nós enviávamos as requisições via e-mail e depois os doentes entravam em contacto connosco para nos fornecer os resultados das análises e fomos assim gerindo estas questões relacionadas com a monitorização da doença. O nosso grande problema foi em relação ao tratamento modificador da doença. Inicialmente, naquela fase de medo, pouco era conhecido, não se sabiam quais eram os riscos, surgiram várias questões que foram colocadas de uma forma lícita pelos nossos doentes. Posso iniciar o tratamento neste contexto epidemiológico de pandemia? Devo suspender o tratamento de forma profilática? Devo suspender o tratamento se eventualmente ficar infectado? Tenho um pior prognóstico por ter a doença ou por estar a fazer um tratamento específico para a esclerose múltipla? E ao início, obviamente, que muito, muito era desconhecido, depois tivemos de nos ir baseando naquilo que foram as recomendações emitidas a nível internacional, mas tal como foi dito e muito bem, o medo de ter o vírus não pode superar o medo de ter a doença. Obviamente que não podemos parar um tratamento em curso, que nós sabemos que pode melhorar o prognóstico da doença, não podemos parar o tratamento podendo isso acarretar um surto, incapacidade, e obviamente que na primeira missão, no primeiro contacto com o doente, é esclarecer todas estas dúvidas que são lícitas e depois de esclarecer as dúvidas, estudar, ler e tentar dar o nosso melhor. Em relação àquilo que foram o switching, como falámos, de tratamento, principalmente para fármacos de terceira linha com mais riscos, essa decisão foi protelada. Nós temos uma equipa que é constituída também pelas colegas da infecciologia e obviamente que isto é uma decisão que tem de ser feita de forma multidisciplinar. E, pelo menos na fase de grande incerteza, que nós não sabíamos como é que a pandemia ia evoluir e como é que os doentes sob esse tratamento poderiam responder ou não, se isso acarretava um doente a fazer um tratamento desse, podia ter pior prognóstico ou acarretar um risco de infecção com maior gravidade, o início desses tratamentos foram protelados. Agora, esses doentes já estão a ser referenciados e presume-se que em breve possam começar esses tratamentos. Naquilo que fizemos, que procuramos fazer aqui no Hospital de Vila Real, foi optimizar um bocadinho a abordagem dos doentes com esclerose múltipla. Pronto, assegurar que todas as consultas programadas fossem realizadas, de forma não presencial ou videochamada, e em caso necessário, de forma presencial. Obviamente que alterámos e priorizámos os exames complementares de diagnóstico em função daquilo que era a situação clínica de cada doente, sendo que em alguns foram feitos de forma urgente e outros foram protelados. Em alguns casos tivemos também uma atitude proativa, aqueles doentes que nos preocupavam mais, que estavam em maior risco, nós mesmo sem tendo consulta agendada,
pegar no telefone e dar instruções acerca de se estavam a cumprir todas as regras, cuidado com os contactos, cuidado para não sair à rua, isso também foi uma preocupação nossa. Assegurar o follow-up nos segmentos da população mais vulnerável, para que ninguém fique perdido, e obviamente que em todo o contacto fomentar sempre o ensino, esclarecer dúvidas, porque no meio de tanta incerteza, criar alguma certeza, estabelecer o contacto que seja necessário, acho muito importante. Portanto, a mensagem final foi que no meio de tanta confusão, de tanta incerteza e de necessidade de distanciamento, obviamente resguardar os nossos doentes de riscos potenciais, mas obviamente não esquecer que a esclerose múltipla precisa de tratamento, o medo do vírus não pode superar o medo da doença ou o impacto que a doença possa ter se não for tratada. No meio desta necessidade de distanciamento, tentar encurtar o distanciamento de outras formas, por teleconferência, por WhatsApp, por e-mail, e acho que muitas destas formas de comunicação podem ser adotadas no futuro. Claro que nada disso invalida o olho clínico, o contacto face a face, mas penso que alguma destas abordagens, alguma destas estratégias podem ser adotadas no futuro. Não digo substituir aquilo que tem vindo a ser a nossa prática clínica, mas em termos de complementariedade, acho que sim, há algumas que podem ser adotadas, que devem ser adotadas, mas obviamente no sentido de fortalecer a interação do médico-doente. Nós somos uma equipa, médico-doente, enfermeiro, fisioterapeuta, nós somos uma equipa no combate à esclerose múltipla. Somos um por todos e todos por um. Temos de continuar assim, longe, mas perto.